A nossa semana de oração, nós estamos falando sobre as coisas difíceis que nós precisamos lidar. E nós pegamos um personagem bíblico para estar ilustrando e trazendo então para o nosso dia a dia, certo? Esse camarada é José. E ontem nós conversamos um pouquinho sobre a origem de José. Quem foi José? E como nós vimos ontem, ele tinha tudo para ser um Zé Ninguém. Ó. Se nós analisarmos o contexto familiar de José, José tinha tudo para dar errado. Bisavô mentiu, avô mentiu, pai mentiu, os irmãos eram assassinos, na malandragem fizeram um monte de coisas. O irmão dele pegou a esposa ou a serva do pai que tinha dois filhos. Gente, uma bagunça total. Mas ele falou assim: e aí? Eu não preciso ser isso. Eu posso ser diferente. E ele escolheu ser diferente. E você? Qual que é a sua escolha? Ah, mas eu moro no Brasil, eu moro em São Paulo, eu moro na periferia, eu não sei o quê, eu... E daí? Mas minha família, pastor, você não entende, o meu irmão é melhor do que eu. E aí? Essa é a desculpa? No final a gente conversou com o Fernando. Médico formado na Santa Casa, de família simples, diversos problemas. Eu lembro muito bem quando eu era capelão, ele não tinha dinheiro para pagar o ônibus para ir para a faculdade. Foi escolhido duas vezes para ir para Harvard, como um dos melhores alunos. Você que faz sua história. Não é a sua família, não é nada disso. Hoje eu quero falar sobre os traumas de José, aquilo que ele passou, e falar dos nossos. E como a gente pode enfrentar os nossos traumas também. Você está com sua Bíblia? O texto é Gênesis capítulo 37. Vamos abrir a Bíblia? Vamos ler? Gênesis 37. Ontem eu fiz um pedido a você, e hoje eu vou reforçar esse pedido. Traga sua Bíblia, papel. Eu leio, eu escuto. Eu falei para vocês que eu tenho lido muito a Bíblia, né? Hoje eu acho que foram uns 30 capítulos. Eu leio a Bíblia, eu escuto a Bíblia, eu faço um monte de coisa. Mas a minha vida está aqui, ó. A minha vida é aqui, ó. Papel, caneta, falei para vocês, giz de cera. E a minha vida, o meu sentimento, está tudo aqui. Então, traga a sua Bíblia, para que você também coloque a sua vida nela aqui. E você vai ter insights, você vai ter ideias, você vai ter Deus falando com você, e você vai colocar na tua Bíblia, e depois um dia você vai estar passando por situações adversas, e você vai abrir a sua Bíblia e falar assim: nossa, Deus conversou comigo, dia 18 de julho, dia 17, hoje 16, e assim por diante. Vamos ler? Gênesis 37, 1 a 11. Posso orar com você? Vamos fazer mais uma oração? Pedir, rogar sabedoria de Deus. Pai que estás nos céus, obrigado pelo dia que o Senhor nos deu e porque ao findar desse dia a gente está aqui, nesse lugar tão gostoso, aconchegante, para ouvir a tua voz. Deus, eu sou apenas pó, ser humano, carne e osso, um jovem, falho, pecador. Mas eu não queria falar as minhas palavras, Deus. Eu queria que agora o teu trono, a tua voz, se revelasse a cada um de nós. Por isso eu só peço que o Senhor me use como instrumento. E se tem alguma vaidade no meu coração, se tem algum pecado, alguma coisa ruim, me perdoe, Pai. Tenha misericórdia de mim, para que eu seja um instrumento em nome de Jesus. Amém. Verso 1. Jacó habitou na terra de Canaã, onde seu pai tinha vivido como estrangeiro. Essa é a história da família de Jacó. Vamos lá. Quando José tinha 17 anos, pastoreava os rebanhos com seus irmãos. Então tem gente que acha que José não trabalhava, que era só o X9 da história, só o cagueta, né? Não, ele trabalhava sim, embora ele fosse o informante do pai, ele ia lá cuidar dos rebanhos. E continua a história. Ajudava os filhos de Bila e os filhos de Zilpa, mulheres de seu pai, e contava ao pai a má fama deles. Esse era o problema da história. A gente vai falar disso depois. Ora,
Israel gostava mais de José do que de qualquer outro filho, porque ele havia nascido em sua velhice. Por isso, mandou fazer aqui para ele uma túnica longa. Quando seus irmãos viram que o pai gostava mais dele do que de qualquer outro filho, odiaram-no e não conseguiam falar com ele amigavelmente. Certa vez, José teve o quê? Um sonho. José teve um sonho. E quando contou aos seus irmãos, eles passaram a odiá-lo ainda mais. Verso 6. Ouçam o sonho que eu tive, disse eles. Estávamos amarrando os feixes de trigo no campo, quando o meu feixe se levantou e ficou em pé, e os seus feixes se ajuntaram ao redor do meu e se curvaram diante dele. Seus irmãos lhe disseram, então você vai reinar sobre nós? Quer dizer que você vai nos governar? E o odiaram ainda mais por causa do sonho e do que tinha dito. Depois teve outro sonho, e o contou aos seus irmãos. Tive outro sonho, e desta vez o sol, a lua e 11 estrelas se curvavam diante de mim. Quando contou ao pai e aos irmãos, o pai o repreendeu e lhe disse, que sonho foi esse que você teve? Será que eu, sua mãe e os seus irmãos viremos a nos curvar até o chão diante de você? Assim seus irmãos tiveram o quê? Ciúmes dele. O pai, no entanto, refletia naquilo. Você sabe como se amarra um elefante em uma árvore? Sabe como se faz isso? Vamos lá. O elefante pode ou não pode arrancar essa cordinha aí que está na perna dele, essa corrente aí? Dá ou não dá? Ele não arranca a corrente, ele arranca a árvore se ele quiser. Mas por que que ele não faz? Por que que ele fica preso numa corrente dessas? Sabe qual que é o segredo? Quando ele é pequenininho, você amarra ele numa árvore. Mas, e aí? Você já ouviu falar da memória do elefante? Já? Pois é. O problema é que quando ele cresce, ele não entende que a força dele mudou. E ele ainda acha que é um pequeno elefante que está amarrado em uma árvore. Ele está preso na sua memória. Ele fica preso na memória dele. Ele não sabe que agora ele tem, sei lá, 4, 5 toneladas e que ele é um baita de um animal capaz de arrancar tudo isso daí. Mas ele está preso. Ele está preso pensando que ele ainda é um elefantezinho indefeso, um elefante sem força nenhuma. Bom, você sabe como são formados os traumas na nossa cabeça? Ansiedade, angústia, estresse, medo. Sabe? Antes de mais nada, eu quero dizer a você que eu não sou psicólogo. Fiz teologia, eu fiz um mestrado em ciências da religião, eu não sou psicólogo. É claro que aquilo que eu vou falar eu não tirei de mim mesmo, não é a minha área. Eu fiz algumas leituras, algumas pesquisas, e basicamente eu extraí aquilo que eu vou apresentar a vocês neste ponto dessa reflexão da nossa palestra, de três livros do psiquiatra Augusto Cury. Tá? Ansiedade, Ansiedade 2 e Como Controlar as Emoções. Então, eu li esses três livros e extraí a essência para entender um pouquinho como que a gente consegue entender como que os traumas, como que tudo isso funciona dentro da nossa cabeça. Tudo que passamos é armazenado em nossa memória. Tudo, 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 desde o momento da sua gestação até agora, está tudo gravado na sua memória. Algo importante, nada que acontece com você, nada, absolutamente nada, é apagado da sua memória, tá? Está tudo gravado. Não existe nada que não seja gravado. Você vai falar assim, mas, pastor, pera lá, quer dizer que está tudo aqui, mas eu não tenho consciência disso tudo. É verdade, você não tem consciência, mas isso é uma outra discussão. Tá? Nós temos o consciente e o subconsciente. Está tudo guardado no subconsciente. Tá bom? Ok. Você já deve ter ouvido alguém dizer assim, ó, esquece esse negócio aí. Apaga, deleta da sua cabeça. Isso é impossível. A menos que você tenha um traumatismo craniano, você sofra um acidente, alguma doença que vai afetar então a tua memória. Nada sai da sua memória. Combinado?
Ou seja, tudo o que passamos, quer seja bom ou ruim, está guardado aí no seu HD. Tudo bem? Ótimo. Então, quer dizer que todos nós vamos ter traumas? Sim. Todos. Todos teremos traumas. Mas por quê? Porque você vive num mundo imperfeito. Num mundo cheio de pecado. Um mundo cheio de problema. E quem não passa por alguma situação triste? Uma perda? Um problema? Uma situação de estresse? Quem que não vive um momento de ansiedade aqui? Impossível. Mas isso não significa que nós seremos presos a esses sentimentos. Não é porque todos passaremos por perdas, traumas e qualquer outra coisa que eu vou ser preso a isso. Por quê? Porque nós temos a capacidade e a possibilidade de reeditar os nossos traumas. Você não apaga, você reedita. Como assim? Nós vamos reescrevendo aquilo que aconteceu em nossa memória. Vamos exemplificar. Como que acontece tudo isso? Sabe aquele menino tímido que ama a menina e apaixonado pela menina e ele tem medo de falar com a menina? E todo mundo na sala fica colocando pilha. Vai lá, fala com ela gosta de você. E ele não tem condições, ele não consegue. E ele se frustra por conta disso, fica cada vez mais tímido. E quando ele chega na adolescência, aquele menino tímido que não consegue chegar em nenhuma menina, conversar com uma menina. Sabe? Já viu essa história? Aconteceu com você também? Não? Ok. Sabe aquele patrão? Que ao invés de conversar com o seu subordinado, ele esculacha o cara? Sabe? Sabe aquele pai? Que não bate no filho, espanca. Não educa, maltrata. Sabe? Ok. Sabe aquelas brigas que o filho fica vendo dentro de casa? Tudo isso está guardado na memória dessa pessoa, ou da sua memória e da minha memória. Deu para entender? Okay. Sabe quanto tempo você tem para criticar qualquer que seja, ou quaisquer que sejam, o sentimento, as emoções ruins que acontecem com você? Seja trauma, seja problema, qualquer coisa. Sabe quanto tempo você tem para pensar, para criticar, para decidir como que isso será armazenado na sua memória? 5 segundos. 5 segundos é o tempo que a gente tem quando estamos passando por algum momento adverso para falar o seguinte: opa, pera lá, eu sou o senhor da situação. Eu não sou refém do meu sentimento. Eu não sou refém das circunstâncias. 5 segundos. Depois de 5 segundos, isso é armazenado na sua memória, seja lá qual for a maneira. Você está vendo como é complexo isso? E hoje, é o momento que nós estamos vivendo na sociedade com mais problemas psicossomáticos e doenças psicossomáticas da história da humanidade. Por causa dos traumas, dos problemas, das perdas, das frustrações e assim por diante. Como eu falei a vocês, não significa que nós seremos reféns disso para o resto da vida, mas nós teremos um bom trabalho para tentar reeditar e então reescrever isso. Você já assistiu o filme Gift Hands? Mãos Talentosas? O filme da vida de Ben Carson? Quem já assistiu? Deixa eu ver. Ótimo, maravilha. Se você não assistiu, perdeu metade da vida, tá? Então assista esse filme. Se você assistiu, assiste de novo. Eu trouxe um trecho de 3 minutos que exemplifica perfeitamente isso que a gente está apresentando. Assista aí. Vamos lá. Number 13, 27. Number 15, 33. All right, class. Hand your test back to your neighbor. All right. How many did you get right? Kathy? 25. That's excellent, Kathy. Mark? 30. Good for you, Mark. You got them all right. Benjamin. Benjamin, how many did you get right? 9. 9? Why, Benjamin, that's wonderful. I'm so proud of you. Not 9, Miss Williamson. He got none. Yeah.
think he'd get at least one right. He got one right last time because he's trying to put down the wrong answer. Hey, Carson, we know you're the dumbest kid in the class, but did you hear what they said on Cronkite last night on the news? You're the dumbest kid in the world. Denny, how could this have been an accident? Well, it was almost an accident. Mom, I never would have hit him if I remembered I had to lock my hand. The boy had 5 stitches and his parents are very upset. I'm not sure how to discipline your son, Mrs. Carson. I'll handle it. I'm also very concerned about his grades. Have you seen his latest report card? So what happened? You weren't getting grades like that in Boston. Boston was easier. They didn't ask us to do much. Well, I ain't asking you either. I'm telling you. You weren't meant to be a failure, Bennett. And you can control your temper, and you can bring your grades up, too. I know you can. I'm dumb, Mother. No, you ain't. You a smart boy. Listen to me. Listen to me. You just ain't using that smartness. Deu pra ensacar? De tanto ele ouvir que ele era burro, eu sou burro. Pais, por favor, em hipótese alguma, diga ao teu filho, à tua filha, que ele é burro. Que ele não acerta nunca. Que ele não é esperto, que ele não vai dar certo na vida. Que ele é um fracasso. Não faça isso, porque ele vai acreditar nisso. É assim que os traumas são formados. Quem que faz o papel de crítico aqui no filme não é Ben Carson. É a mãe dele. Até porque você não pode esperar que uma criança, um juvenil, um adolescente tenha o conhecimento crítico para falar o seguinte: eu não sou isso que estão falando de mim. Não dá. A gente não tem. Queridos, nós não somos ensinados na escola isso. Nós não temos aula para aprender a pensar. Infelizmente, o melhor de todos, ou na verdade, o principal de todos os profissionais, que é o professor, ele é assassinado dentro de uma sala de aula, por um sistema educacional brasileiro, porque eles não fazem os nossos alunos pensar, eles fazem os nossos alunos, as nossas crianças, apenas a repetir conhecimento. Quanto que é 12 vezes 2? Quanto que é 4 vezes 4? Raiz quadrada de não sei o quê. É isso. Nós não sabemos como pensar. Nós não sabemos como criticar, e nós não podemos ouvir crítica, porque quando alguém é criticado, a gente já espana, a gente já briga, a gente já discute, porque nós não fomos ensinados a isso. Então, vamos pensar em José agora. Ele teve ou não teve um início de vida para ser um Zé Ninguém? É verdade que o pai dele gostava mais dele do que dos outros, e isso causaria um pouco de inveja. É verdade. Mas quem que gosta de ser rejeitado? Pelos irmãos. O texto que a gente leu dizia que os irmãos o odiavam. Ele era odiado pelos irmãos. E na primeira oportunidade que eles tiveram, o ódio era tanto que eles disseram assim: lá vem aquele sonhador. Diziam uns aos outros: e agora, vamos o quê? Vamos matá-lo e jogá-lo num desses poços. E que um animal selvagem diremos e o devorou. Veremos então o que será dos seus sonhos. Você já imaginou essa cena? José chegando. Já vem o irmão, já picou o rodo, quanto que ele está caindo, o outro já deu um mata-leão nele e falou: é agora, morreu. Já foi. Se não fosse Rubem, o irmão mais velho, intervir na história, ele estava morto aqui. Os irmãos teriam matado ele aqui. E Rubem chega e fala assim: não, deixa o menino aí. Que isso? Deixa aí. Moleque não fez nada, deixa aí, é teu irmão, é sangue do nosso sangue. Deixa o moleque quieto. E a Bíblia diz que Rubem os forçou a jogar num poço para que depois ele pudesse salvá-lo. E jogaram ele no poço. E até chegar a caravana de ismaelitas, você já imaginou o que passava na cabeça de José? Vamos imaginar a cena? Os irmãos de José conversando: que poço, que nada, mata logo. Esse moleque é mal folgado.
O pai ama ele mais do que a gente. Ele tem tudo do pai, a gente não tem nada. Vamos acabar com essa palhaçada de sonho que vai governar sobre a gente. Vai nada, mata logo. Daí um chega e fala assim, não, deixa o moleque aí. E aí, meu, qual é? Vai querer proteger o pirralho agora? Esse moleque só atazana a gente, conta tudo que a gente faz pro pai. Mata logo esse moleque. E ele dentro do poço escutando tudo isso daí. E daqui a pouco ele é vendido. Arrancam a roupa dele. Mandam ele embora para o Egito. Como escravo. Chega no Egito. Pela fidelidade dele a Deus e pelo trabalho esforçado que ele tinha. Ele começa a prosperar. Se torna mordomo. Olha essa cena como Ellen White descreve. Tá? Agarraram-no e tiraram-lhe a capa. Zombarias, ameaças revelavam um propósito mortal. Seus rogos, ele rogava, não foram atendidos. Estava inteiramente em poder daqueles homens enfurecidos. Arrastando rudemente para uma profunda cova, lançaram-no e ali, tendo se certificado de que não havia possibilidade de escapar, deixaram-no para padecer de fome. Enquanto assentaram-se para comer pão, alguns deles, porém, não estavam à vontade, não sentiam a satisfação que tinham tido em perspectiva pela sua vingança. Logo foi visto aproximar-se um grupo de viajantes. Era uma caravana de ismaelitas de além Jordão, a caminho para o Egito, com especiarias e outras mercadorias. Judá propôs então vender seus irmãos àqueles mercadores gentios, em vez de o deixar a morrer, ao mesmo tempo em que ele seria eficazmente posto fora de seu caminho. Permaneceriam limpos de seu sangue, porque insistiu: ele é nosso irmão, nossa carne. Com essa proposta, todos concordaram e José foi rapidamente tirado da cova. Ao ver ele, os mercadores, a terrível verdade passou como relâmpago por seu espírito. Tornar-se escravo era uma sorte para se temer mais do que a morte. Na aflição do terror, Ellen White diz assim, ó, apelou para um e outro de seus irmãos, mas em vão. Alguns foram movidos de dó, mas o medo de caçoada conservou-se em silêncio. Sabe aquilo? Pô, ajuda o moleque. Não, que ajuda nada. O poder do grupo? Pois é. Todos achavam que haviam então ido longe demais para, desistirem. Se José fosse poupado, sem dúvida relataria o feito deles ao pai, que não deixaria de tomar em consideração a sua crueldade para com o filho predileto. Está lá no Egito. E ele chega lá no Egito, começa a prosperar, vem a esposa do Potifar e quer se deitar com o cara. Ele fala assim, poxa, não vai dar, não posso. A gente vai estudar mais isso daí essa semana. Porque esse ponto é importantíssimo da história de José. Dona, a senhora não sabe que Potifar me disse que eu posso fazer tudo, menos a senhora, né? Não pode. E ela insistia, até que chegou um momento que ela tentou agarrar ele. E ele deixa a capa, sai correndo e a mulher começa a fazer um uê lá na casa. Armou o escarcéu todo. Daí o cara vai pra prisão. Pô, quando a vida do cara tava pra dar uma melhorada, o cara não vai pra prisão? Dá pra imaginar o que passava na cabeça desse jovem? 17 anos. Vendido pelos irmãos. Escravo no Egito. Como que ele conseguia superar tudo isso, gente? Demais, né? Pois bem, sabe qual que é a minha pergunta? A minha pergunta é: e você? Você é escravo do seu passado? Das suas perdas? Suas frustrações, das rejeições, dos problemas familiares? Você está permitindo que os seus traumas, os seus medos te aprisionem? Qual que é a consequência da gente ficar preso então aos nossos sentimentos? A consequência são as doenças psicossomáticas. Estresse, depressão,
ansiedade, dores muscular, dor de cabeça, e aí vai. A lista é longa. Deixa eu falar um pouco sobre ansiedade. Existem dois tipos de ansiedade, a boa e a ruim. Tem ansiedade boa? Claro que tem. Qual que é aquela ansiedade boa? Aquele friozinho na barriga gostoso que a gente sente antes de uma coisa nova. Ela é boa. Por quê? Porque ela faz você ficar alerta, esperto. É por conta da ansiedade que a gente gera criatividade. Ela faz a gente pensar em coisas que nós não pensaríamos. O nosso sistema nervoso, adrenalina e tudo mais, gera em nós mudanças de comportamento que não aconteceriam se nós estivéssemos sem ela. Então, existe algo bom nela. Ok. Mas tem a ruim. Qual que é aquela ruim? Aquela que você não consegue fazer nada por conta da ansiedade. Aquela que tira o teu sono e você não consegue dormir. E você fica remoendo as coisas na sua cabeça e pensando. E como que eu vou pagar aquilo e tudo mais e tal. E o casamento está chegando e não sei quem. E o filho e tá. E você fica ansioso e a sua cabeça cada vez mais e mais maluca. Você se torna então controlado por conta dos seus medos, por conta dos seus sentimentos, por conta de coisas que possivelmente não acontecerão. Porque 90% de tudo aquilo que a gente imagina não acontece. Sabe o que é frustrante? E mais preocupante? Cada vez mais e cada vez mais cedo, as pessoas estão ficando aprisionadas nos traumas e nas frustrações. E, infelizmente, tem sido normal juvenis e adolescentes com síndrome do pânico, adolescentes com depressão, ataques de ansiedade, taquicardia. Mas não deveria ser. Não deveria ser assim. E como que a gente se previne disso? Gente, tudo que eu falar aqui agora, nesses últimos minutos, em hipótese alguma, substitui o tratamento com um profissional. Em hipótese alguma. Isso aqui é para nos ajudar a fortalecer a nossa identidade. Tá? Então, se você tem um acompanhamento, se você tem um psicólogo de confiança, uma terapeuta de confiança, nunca abandone ele. A não ser que você esteja restabelecido e tudo mais. Eu tenho uma psicóloga, uma terapeuta de confiança, que vez por outra eu bato um papo com ela. Afinal de contas, quem não tem traumas e frustrações? Quem não passa por problemas e dificuldades? Então, é normal e é preciso. A gente precisa de uma opinião profissional, alguém que vai pensar fora do nosso ciclo vicioso e estressante, vai falar assim, ó, faz isso, faz aquilo e tal, já pensou nisso, já pensou naquilo outro. Ok. Mas, vamos lá. Em primeiro lugar, duvide, critique e decida. Essa técnica deve ser utilizada o tempo inteiro na nossa vida. Como assim? Nós precisamos duvidar e criticar qualquer coisa que está acontecendo com a gente. Sabe aquela situação que dá uma sensação estranha? Você fala, ih, vai dar ruim. Duvide dela, critique ela. Sabe aquele medo que de vez em quando bate em você? Duvide dele, critique ele. Tá? Posso dar um exemplo? Ano passado, mais ou menos um ano atrás, eu tive umas agulhadas no peito assim. Era meia-noite, uma quinta-feira à noite. Estava deitando. O que, que a cabeça falou? Corre que é infarto. Na hora, acordei a Jéssica, minha esposa, e falei, ó, tô com umas agulhadas no peito aqui. Não sei o que é esse negócio, não. O que, que eu deveria ter feito? Duvidado e criticado. O que, que eu fiz? Estou tendo infarto. Fiz todos os exames possíveis. E não era infarto. O que que era? Gases. Gases. Mas sabe o que acontece? Toda vez que dói o peito, o que que a cabeça pensa? É coração. Por quê? Por conta de 5 segundos. Que eu não consegui criticar, porque eu não sabia que eu precisava fazer isso. E talvez você sofra por alguma outra coisa. Quem tem medo de borboleta, barata, ou qualquer outra coisa, sobe em cima da cadeira. Ah, mesma coisa.
duvide, critique. Não é porque você está sentindo que é verdade. Jeremias diz assim: enganoso é o coração, mais que todas as coisas, e perverso, quem o quê? Quem o conhecerá? Quantas vezes na vida você já teve aquela ideia? Eu sinto que vai dar certo. Fez e se quebrou. Não, eu tinha certeza. Pois é, você confiou em você mesmo. O primeiro coração que você tem que duvidar é o teu. O primeiro. Porque nós somos enganosos. Bom, tranquilo? Segunda técnica, autoavaliação. Como assim? Eu pergunto, de quanto em quanto tempo você toma banho e escova o dente? Se você faz isso. De quanto em quanto tempo a gente toma banho? Quem toma banho duas vezes por dia aí? Ok, quem toma banho uma vez por dia? Quem não toma banho aí? Ah! Escovar os dentes. Mas quatro vezes por dia? Eu escovo três, porque eu não gosto de comer banana de manhã, que eu como todo dia banana amassada, com gosto de pasta de dente. Não dá, não dá, não consigo. Pois bem, você vai escovar os dentes a cada 4, 5, 6 horas. Ótimo. Posso te perguntar? De quanto em quanto tempo você faz higiene mental? Você já fez isso? Você já parou para pensar em você? Já? Não, vou tirar uma meia hora para pensar no meu dia. Você já fez isso? Ou você é daquele tipo assim, chegou no final do dia, cansativo, estressado, senta no sofá e... tchum, na TV. Vou descansar. Você não descansa. A autoavaliação é esse processo, sem ligar a TV. O que eu fiz hoje? O que eu deixei de fazer? O que eu deveria ter feito? O que eu devo repetir e o que eu não posso repetir? Aí você vai falar assim, mas por que eu preciso fazer isso? Porque você precisa saber o que te dá medo. Você precisa saber aquilo que te aprisiona. Você vai falar assim, mas por que eu preciso saber isso? Porque se você não souber, você vai ser preso sem saber o porquê. E se você souber aquilo que te dá medo, aquilo que te aprisiona, você vai poder duvidar, criticar e decidir. O decidir é escolher aquilo que você vai querer viver. No meu caso, as dores do peito não é problema cardíaco, é qualquer outra, dor muscular, é gás ou qualquer outra coisa. Tá? E assim por diante. Ok. Faça a sua autoavaliação. Vamos para o próximo, terceiro. Tenha opinião. Como assim? Aprenda a tomar decisão. E saiba que cada decisão gera uma perda. Tenha sua identidade. E não fique esperando que as outras pessoas decidam por você. Existem coisas na vida que só você e Deus têm que saber para que você escolha. Às vezes você não pode contar nem para o seu travesseiro, vai que ele fofoca para alguém. É você e Deus. Agora deixa eu dizer algo a você. Não se esqueça, todo sim é um não, e todo não é um sim. Quando você está dizendo sim para algo, você está dizendo não para outra coisa. E quando você está dizendo não para aquilo, você está dizendo sim para uma outra coisa. E agora é a parte mais complexa. O bom é inimigo do ótimo. Se você quer o bom, você nunca vai viver o ótimo. Como que está a sua vida? Está boa, beleza. É o que você vai experimentar, o bom, mas não o ótimo. Em quarto lugar, tenha identidade. E supere a necessidade neurótica de ter poder. Sabe quem precisa ter poder? Quem não tem controle sobre aquilo que é. Quem tem medo tem que ter poder. Você convive com pessoas que não consegue delegar para uma outra pessoa, essa pessoa tem medo. Quem tem medo tem que ter controle da situação. Sabe aquele chefe que tem medo de sombra? Sabe por que ele tem medo da sombra? Porque ele não tem identidade própria. E quando a pessoa não tem identidade própria, ele precisa ter poder, ele precisa ter o controle. Sabe aquela mulher que quer controlar tudo que o marido faz? Ela não tem identidade, ela tem medo. Ciúmes
Gente, ciúmes é a pior coisa que existe em um relacionamento e é a maior demonstração de infantilidade e imaturidade. Quem é ciumento é imaturo, porque ele não sabe confiar. Ah, mas e se ele me trair? Ele vai trair de qualquer jeito. Não adianta você ter ciúmes ou não. Só que os ciúmes faz com que você fique preso a um medo de algo que você não sabe se está acontecendo ou não. Ah, quer dizer que se eu for traído, eu vou ser corno manso? Vai. E daí? A mentira tem perna curta. Sabe o que eu penso? Azar. Eu não vou me matar por conta de um medo de algo que eu não sei se está acontecendo ou não. Eu preciso confiar. Tá? Quinto lugar. Supere a necessidade neurótica de mudar o outro. E aprenda a contribuir com ele, surpreendendo. Casais, marido e mulher, e eu vou falar para os jovens também, a mesma coisa. Não espere casar com uma pessoa igual a você. Se você quer fazer isso, case com o espelho. Tá? Você precisa casar com uma pessoa diferente de você. Por quê? Porque as diferenças se complementam. Mas é muito diferente de mim. Que bom que é muito diferente. Porque se fosse igual, mata um. Para que dois iguais? Tem que ser diferente. Mas ele não gosta de fazer aquilo que eu gosto. Que bom, então ele aprende. E você também aprende com ele. Você aprende mais coisas. Gente, eu estou cansado de ter que atender casais com esse problema. É muito diferente de mim. E daí? Qual que é o problema? Isso é bom, isso não é ruim. As diferenças, elas não atrapalham, elas complementam. Um é mais tímido, o outro é mais extrovertido. Um é mais quieto, o outro fala muito. Agora imagina dois que não falam nada. Você entende? Ok. Vou terminar com os dois principais conselhos. Primeiro conselho. Pedro diz assim. Lancem sobre ele, Jesus Cristo, toda a sua ansiedade, porque ele tem cuidado de vocês. Queridos, eu não quero deixar nenhum profissional desempregado aqui. Mas o melhor terapeuta sempre foi e continuará sendo Deus. Deus. Jesus disse que o Deus presente, Espírito Santo, chama-se Consolador. É dele que a gente precisa. A oração é tudo para superar os nossos traumas e as nossas dificuldades. Esse era o segredo de José. A gente vai ver mais durante essa semana. Mas José é Deus presente. O tempo inteiro. José é o cara, não tem como. Foi para o Egito, encontra os irmãos e fala o seguinte: fica tranquilo, não foi vocês que me venderam, foi Deus que me mandou para cá. Ele é demais. E segundo conselho: toda escritura é inspirada por Deus. É útil para o ensino, para a repreensão, para a correção e para a instrução na justiça, para que o homem de Deus, e agora veja bem essa parte, seja apto e plenamente preparado para toda boa obra. Toda boa obra é vencer os seus medos, as suas frustrações, os seus traumas, os seus sentimentos. Ontem a gente entrevistou o Fernando, mas hoje eu não consegui trazer a pessoa que seria entrevistada. Ele mandou o script dele. E eu vou contar. A história dessa pessoa é um pouco diferente das normais. Diz o relato histórico que ele começou a fazer natação quando ele tinha 10 meses. 10 meses. E ele fazia natação com a sua família, seu irmão e sua mãe. E o relato que chegou a mim aqui diz que
quando ele tinha 1 ano e 10 meses, ele sofreu o seu primeiro acidente. Estou falando o seu primeiro acidente porque depois ele teve outros, tá? Então, o seu primeiro acidente foi um acidente automobilístico de carro. Sua mãe estava dirigindo o carro e depois de ir à aula de natação, ela passaria então para a casa da avó desse menino. E então ele tomaria café e assim por diante, e a sua mãe estava levando então leite naquelas leiteiras antigas, porque não existia leite de caixinha, era só leite de saquinho, o leite estava aberto e por reflexo a mãe foi pegar o leite, e quando ela olhou para frente, ela pum, bateu no poste, e o menino estava em pé no primeiro banco, atravessou o para-brisa e o negócio foi feio. O menino foi resgatado num posto de saúde. Tiraram vidro de tudo que é lugar do menino, da garganta, da boca, da cabeça. E ele sobreviveu àquele primeiro acidente e continuou vivendo. Quando ele tinha mais ou menos 8 para 9 anos, ele estava empinando pipa na casa da praia e ele caiu do telhado, porque não tem lugar para empinar pipa na praia. E ele subiu no telhado, porque é mais legal do que empinar na praia, né? E ele caiu. E foi levado às pressas para o hospital, tomografia computadorizada e todas as outras coisas, ele não sofreu sequela nenhuma. Então veio o terceiro acidente dele, que mais uma vez ele estava empinando pipa. Na verdade, ele foi pegar uma pipa, ele tinha por volta dos seus 9 anos e pouco, mais ou menos isso, e ele começou a pegar a pipa, a colocar a pipa no alto, e ele pisou numa telha de brasilite, aquela de acrílico que não é parafusada, e ele caiu dentro então de uma fábrica, uns 8 metros e pouco de altura. O irmão já saiu correndo, ligou para os bombeiros, e quando o pai chega lá, o filho estava com a cabeça em volta de sangue, e quando o pai vai levar o menino então para o hospital, chega o corpo de bombeiro, estica o moleque na maca, trava o pescoço do moleque, e a mãe do menino diz aqui que ele gritava por socorro e falava: não me deixa, não me deixa, não me abandona. Consequência: ele ficou traumatizado e ele tinha medo de ficar sozinho em casa. Ele não podia ficar com ninguém que fosse menor do que ele. Só podia ser maior do que ele. Porque ele tinha medo de ser abandonado. Entrou então num processo de acompanhamento com psicólogos. E a psicóloga percebeu que ele era surdo. Ele tinha apenas 40% de audição. Foi para a mesa de cirurgia. Fez cirurgia, voltou, uma outra vez estava indo para o mercado com o seu irmão, e na volta os dois foram atropelados. E a cena foi um tanto quanto cômica, porque enquanto o seu irmão bateu a cabeça, caiu e levantou, ele estava debaixo do carro. Olhou para o motorista e falou assim: tio, pelo amor de Deus, dá ré no carro, porque o meu irmão está debaixo do carro. E o cara deu a ré, porque o carro estava em cima da perna dele, ele saiu andando e foi para casa. Nos tratamentos de terapia, ele começou a sanar um problema que ele tinha com a mãe. Ele não podia conviver com a mãe. O trauma da infância dele foi muito grande, porque quando ele tinha 6 para 7 anos, a família resolveu adotar uma criança. E quando ele ia para o colo da mãe, a mãe o tirava para segurar a irmã dele mais nova e falava: filho, agora é a hora da irmãzinha, porque ela é menor que você. E o menino cresceu. Estudou teologia e está aqui falando para você. Eu sei o que é viver com trauma. Eu sei o que é ter medo. Eu sei
O que é não poder ficar sozinho em casa, com medo de ser abandonado pelos pais. Eu sei o que é isso. Eu sei que é dor ter dor no peito e ter medo de ter infarto, mesmo sabendo que é gases. Eu sei o que é isso. E talvez tenha mais gente aqui sofrendo aquilo que eu também sofro, por conta de uma vida traumática. José superou. Eu estou vivendo. E você? E você? Eu posso falar para você com toda sinceridade. Eu não culpo a minha mãe. E eu só descobri isso quando eu tinha 21 anos. Porque ela falou: se eu tiver que pedir desculpa para alguém, eu preciso pedir desculpa para o Rafael. E contou a história, porque eu não sabia. Eu não lembrava que a minha mãe fazia uma coisa simples que todo mundo acha que é algo normal. Eu quero orar com você. Mas talvez tenha alguém aqui nessa noite que esteja passando por um problema. Talvez tenha alguém aqui que esteja sofrendo por alguma coisa, um trauma. Eu não sei. Talvez tenha alguém aqui que esteja lutando e lá no íntimo do seu coração ninguém sabe. É só você e Deus e aquela luta maluca, aquele negócio pesado. Pesado, pesado, pesado. E ninguém sabe o que você está passando. Mas eu quero orar com você, porque a promessa é que a gente tem que colocar sobre Jesus aquilo que está nos angustiando, porque Ele cuidará de nós. Se tem alguém que está passando por um momento tenso, eu gostaria que eu fizesse uma oração especial. Eu gostaria de chamar você aqui comigo na frente, porque eu quero orar com você. Não importa o que seja, pode ser problema de trabalho, pode ser problema familiar, pode ser um trauma da infância, pode ser alguma coisa psicológica, eu não sei. Você sabe das suas lutas e você sabe um pouquinho das minhas lutas que eu compartilhei com vocês. Mas se você quiser, neste momento, se colocar nas mãos de Deus e quiser vir aqui comigo, a gente vai se abraçar aqui. E a gente vai se colocar nas mãos de Deus. E a gente vai rogar a Deus que Ele tome as nossas angústias, porque a promessa é que Ele vai cuidar da gente. Vamos orar. Vem aqui comigo. Vamos falar com Deus. Querido Deus, nessa terra a gente sofre demais. Mas não tem nada que a gente sofra aqui nessa terra comparado àquilo que Jesus sofreu por cada um de nós. José também, Pai, sofreu demais. Mas foi em Ti que ele encontrou forças para ser um vitorioso. E agora a gente está aqui abraçado. Todos nos abraçando. Porque a gente precisa, Pai, que o Senhor tire de nós o nosso fardo. Alivie o nosso coração, acalme o nosso espírito e nos dê a paz, Pai, que a gente tanto precisa. Querido Deus, o Senhor sabe o que cada um de nós tem sofrido, cada um. Talvez traumas antigos, passados, dificuldades financeiras, problemas no trabalho, problemas familiares. Deus querido, envie o Espírito Santo, nosso Consolador, para nos acalmar, por favor, Pai. Tome cada um de nós em Tuas mãos, Pai. Nos abrace. E nos dê a paz que a gente tanto precisa, porque Cristo é a nossa paz e a gente roga Cristo agora
Cristo Jesus, o nosso Senhor, nosso Salvador, pegue-nos no teu colo, Pai, e nos dê o conforto, a tranquilidade que a gente está precisando, Pai. Nós estamos em tuas mãos, Pai querido. Tome-nos como os teus filhos. Transforme o nosso coração. Restaure os nossos traumas, as nossas memórias passadas. Reescreva a nossa vida. E faça-nos, Pai, pessoas mais semelhantes a Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Amém.